O estado da Bahia, como se apresenta hoje, é resultado da união, em 1761, de três capitanias, Porto Seguro, Ilhéus e Bahia, surgida como capitania hereditária e logo convertida em capitania da coroa, a primeira sede administrativa da América Portuguesa. A Bahia, como fenômeno cultural, de formação de um povo singular, é significativamente maior do que indicam os atuais 564 mil quilômetros quadrados. Por conta dos feitos das Casas da Torre e da Ponte, das famílias baianas Ávila e Guedes de Brito, a baianidade abrange ainda toda a bacia do São Francisco e do Rio das Velhas em Minas Gerais, tendo seu limite sul na atual Ouro Preto, antiga Vila Rica, de colonização comandada principalmente por baianos, os então chamados emboabas, que venceram aquela guerra contra os paulistas, responsáveis pela matriz cultural de porção também significativa do interior do Brasil. Além de terras mineiras moldadas pela baianidade, também o foram a maior parte do estado do Piauí, o Vale do Pajeú, que compreende a metade oeste do atual estado de Pernambuco, e partes dos sertões do Maranhão, Paraíba e Rio Grande do Norte. Sergipe é de colonização baiana e por mais de dois séculos esteve subordinada àquela capitania à Bahia. A importante vila de São Mateus, hoje em terras capixabas, pertenceu a Porto Seguro e Bahia sucessivamente. Muitos dos sertões que se manteriam nos domínios da capitania da Bahia também receberam a cultura baiana, amalgamada aos nativos, povos Gês nesse caso, por ação dos Ávila e Guedes de Brito, o que inclui os povoados depois emancipados como municípios de Morro do Chapéu, Urubu, atual Paratinga, e Barra do Rio Grande, que deu origem a todas as vilas e cidades do atual oeste da Bahia. Outros personagens foram determinantes no alargamento da identidade baiana. Os jesuítas, padres da Companhia de Jesus, atraíram colonos e distribuíram terras no Mediterrâneo entre as atuais Valença e Maraú, uma das mais antigas regiões da Bahia a se adensar e desenvolver. Os capuchinhos ajudaram a povoar o sertão do Itapicuru, depois também chamado Sertão do Conselheiro, entre os atuais municípios de Conde e Rodelas. Os missionários dessa ordem franciscana estabeleceram laços de confiança com os nativos, como os Cariris, parte do grande grupo Macrugê, facilitando a instalação de extensas fazendas de criação de gado. Excetuando algumas desavenças pontuais, até mesmo trágicas, seriam os Cariris em geral grandes aliados da expansão da baianidade e eles mesmos parte da construção cultural do homem sertanejo baiano. As muito antigas povoações de Água Fria e Purificação, atual Irará, embriões de muitas outras do sertão dos Tocós, Vale do Jacuípe e adjacências, também tiveram missionários católicos nos princípios da expansão baiana na região, obra completada pelo sertanista João Peixoto Viegas, fundador de Itapororocas, e Antônio Guedes de Brito. A região da Serra do Orobó, entre os atuais municípios de Rui Barbosa e Iaçu, também foi conquistada por Viegas, nesse caso secundando o paulista Estevão Baião Parente. Foi a conquista mais hostil de território, com violências de parte dos sertanistas e dos índios maracás, igualmente do grupo Macrugê, declarados inimigos pelo governo da capitania. Jacobina, Rio de Contas, as primeiras vilas e a primeira comarca do sertão são resultado da corrida do ouro ali descoberto no início do século XVII. A abertura de uma estrada entre as duas vilas foi determinante para o povoamento da parte central da Chapada Diamantina, mais adiante reforçado pela descoberta de diamantes. A região atraiu portugueses europeus, paulistas e outros aventureiros em busca de riquezas. Um pouco mais ao sul e sudoeste, Urubu, Paratinga, Santo Antônio da Barra, Condeúba e Caetité, citando apenas as principais vilas, atraíram um grande número de povoadores para a criação de gado, vendido a mineradores da Bahia e Minas Gerais. O feito mais épico e o último que faltava para instalar a cultura baiana em todo o território atual, coube a um homem negro, nascido escravo, chamado João Gonçalves da Costa, responsável por seduzir e fazer aliados os nativos do sertão da Ressaca, que incluía as terras interiores da capitania de Ilhéus e o vasto Planalto da Conquista, que assim se chama por ele ter fundado o Arraial da Conquista, atual Vitória da Conquista, terra em que seus descendentes protagonizarão as iniciativas econômicas e políticas por dois séculos. Tendo morrido quase aos 100 anos de idade, em uma de suas fazendas, no atual município de Manuel Vitorino, João Gonçalves da Costa passou aos filhos o gosto pelos desbravamentos,
eles que se mostraram fundamentais na colonização do Jequitinhonha, de sua foz em Belmonte, até parte avançada do trecho mineiro desse rio. Foram, portanto, Costa e seus filhos os responsáveis por ligar os sertões às antigas vilas de Porto Seguro e Ilhéus, mantidas isoladas de suas posses interiores por 3 séculos, isolamento que impediu o progresso econômico e o crescimento da população do litoral entre Barra do Rio de Contas, atual Itacaré, e Porto Alegre, atual Mucuri. Linha do tempo, até 1549. Em 1500, Pedro Álvares Cabral passa alguns dias em Porto Seguro e deixa em terra Afonso Ribeiro e um companheiro seu. No ano seguinte, Américo Vespúcio, depois de erigir um marco de posse na entrada da Baía de Todos os Santos, que ele assim batiza, resgata Afonso e tem notícias do modo de vida e pensamentos dos tupis. Os franceses estabelecem comércio com os nativos, enquanto alguns portugueses, como Caramuru, passam a viver entre eles. Em 1536, os três donatários tomam posse de suas capitanias e fundam suas vilas. Ilhéus prospera, Porto Seguro alcança algum sucesso. A Vila do Pereira, localizada no atual Porto da Barra, fracassa. 1549-1600. A vila de Ilhéus entra em decadência, enquanto na capitania, os jesuítas instalam os primeiros colonos nas futuras vilas de Cairu e Camamu. Porto Seguro também decai. Coroa toma para si a capitania da Bahia, instalando a cidade de Salvador, que já nasce capital do Brasil. Grandes plantações de cana e engenhos de açúcar começam a se espalhar pelo Recôncavo. Portugueses e tupis se fundem, dando origem a boa parte das que serão as mais tradicionais famílias baianas. Chegam as primeiras levas de africanos escravizados. Em 1590, é implantada a Vila de São Cristóvão, matriz do povoamento de Sergipe, então parte da capitania da Bahia. 1600-1700. Os holandeses invadem e ocupam Salvador por um ano, em 1624. Noutras ocasiões, promovem saques aos engenhos e tentam tomar a cidade novamente. O preço do açúcar, até então um virtual monopólio português, atinge seu máximo no mercado internacional. A Vila de Cachoeira e a cidade de Salvador usufruem uma das maiores rendas per capita do globo, grau de riqueza relativa que jamais se repetiria nesses níveis no futuro. Na metade do século, porém, começa a produção de açúcar no Caribe, deprimindo os preços e estreitando os lucros dos baianos. O gado ocupa os sertões. Em 1697, são instalados em Cachoeira, Jaguaripe e São Francisco do Conde os primeiros municípios autônomos do Recôncavo. Também no final do século, começa a funcionar a Casa da Moeda da Bahia, por ordem do rei Dom Pedro II de Portugal. 1700-1820. Milhares de portugueses e europeus chegam com a notícia de achados de ouro em Jacobina e Rio de Contas. Incrementa-se a criação de gado bovino, exportado em grande quantidade para Minas Gerais, que seria a maior produtora de ouro e diamantes. A população batizada e falante de português do Brasil se multiplica por 10, tanto pela chegada de imigrantes, quanto pela incorporação de ameríndios à civilização e pelo forte incremento do tráfico de escravizados africanos. A cultura da cana e os engenhos se expandem, apesar dos preços do açúcar seguirem baixos. Multiplicam-se as instalações de municípios na Bahia e nas capitanias, depois comarcas, de Ilhéus e Porto Seguro. Destacam-se pela prosperidade as vilas do Recôncavo, do Mediterrâneo Valença-Maraú e as dos Sertões. A sede do vice-reino é transferida para o Rio de Janeiro em 1763, cidade que será capital de todo o reino a partir de 1808. A Bahia prospera no final do século XVIII e início do século XIX pelo aumento da cotação do açúcar no mercado internacional e a diversificação, com expansão da produção de tabaco, couro, farinha de mandioca e outros gêneros. No final desse período, eclodem as primeiras revoltas africanas de grande expressão, a maior delas em Santo Amaro e São Francisco do Conde. Surge a imprensa e o primeiro barco a vapor do Brasil navega na Baía de Todos os Santos. 1821-1889. Os baianos, que inicialmente saúdam as cortes constitucionais e elegem deputados para delas participar, acabam por apoiar o príncipe Dom Pedro no contexto português de guerra civil que irá determinar a separação da América Portuguesa do restante do Império Luso. Coroado imperador do Brasil, Dom Pedro I retribui o apoio com o reconhecimento como território baiano da margem esquerda do São Francisco até a divisa com Goiás, terras reivindicadas sem base em efetiva ocupação por Pernambuco.
Os primeiros anos do novo país são marcados por crise econômica e revoltas na Bahia, com destaque para a dos malês, de africanos islâmicos, e a sabinada, das classes médias brancas e pardas. Tentativas de implantação de colônias de imigrantes europeus, como a colônia alemã de Ilhéus e a irlandesa de Taperoá, em geral fracassam. A exceção é a colônia Leopoldina, no município de Viçosa, atual Nova Viçosa, em área da antiga capitania de Porto Seguro, especializada na produção de café. O número de habitantes cresce tanto na capital quanto no interior. Chega ao auge a produção de diamantes e lençóis, Santa Isabel do Paraguaçu, atual Mucugê, e região. Secas rigorosas castigam os sertões, fazendo diminuir em número o gado e, por seleção natural dos resistentes à falta de tudo, tornar mirrados os bois sobreviventes. O tráfico de escravos segue intenso até meados do século, mas as Irmandades Negras fortalecem sua organização e promovem a compra de alforrias e outras reivindicações. No primeiro recenseamento geral e civil de 1872, descobre-se que negros e pardos são 72% da população, enquanto a condição de cativo ainda faz padecer 12% dos habitantes da Bahia, escravos espalhados de maneira mais ou menos uniforme entre litoral e sertões. Feira de Santana e Cachoeira se destacam entre as cidades, a primeira por centralizar o comércio, a segunda pela expansão do cultivo e beneficiamento do tabaco. Ilhéus ainda é uma pequena vila no final desse período, com cerca de 10 mil habitantes, mas já se planta e se colhe cacau em seus domínios, principalmente no povoado de Tabocas, a então futura Itabuna. Surgem as ferrovias e as indústrias têxteis, primeiro em Valença, depois em Salvador. A província da Bahia, porém, perde importância econômica relativa no contexto nacional. 1889-1950. Grande fluxo de imigrantes da Galícia, na Espanha, chega à Bahia, dedicando-se principalmente ao comércio. Em menor número, desembarcam italianos, instalando-se na capital e em Jaguaruara, enquanto os sírios marcam presença em Ilhéus e Itabuna, que rapidamente se fazem metrópole cosmopolita com a vertiginosa expansão da lavoura cacaueira, do fruto dourado cujas sementes atingem preços altos na exportação. Entre o vale do Rio de Contas e o do Rio Pardo, multiplicam-se as gentes, povoando região até então das mais despovoadas. Praticamente não havia apoio na Bahia à causa republicana, mas a província, vertida em estado pela nova Constituição, recebe a mudança de regime como uma fatalidade, pois o centro de decisões escapara para o sul do Brasil. Nas disputas para o cargo de governador, formam-se apaixonadas facções, por vezes empenhadas em se dizer defensoras preferenciais dos pobres, com destaque para José Joaquim Seabra, que mandou no estado por 12 anos com apoio, entre outros, de Antônio Pessoa, o chefe assumidamente populista de Ilhéus. Em 1918, eclode naquela região a Guerra do Sequeiro do Espinho, um dos mais violentos, se não o mais violento confronto da história baiana. Alhures, em 1919, dá-se a Revolução Sertaneja, sob a liderança de Horácio de Matos, símbolo de justiça e dignidade para o sofrido e empobrecido povo dos sertões. A guerra civil é evitada por um acordo, mediado pela intervenção do governo federal no estado. Anos mais tarde, será Horácio de Matos, com suas gentes, que expulsará do Brasil, perseguindo-os até a fronteira com a Bolívia, a Coluna Prestes, organização que, sob pretextos políticos, chegava à Bahia depois de pilhar centenas de cidades e povoados dos sertões do norte. O sertanejo penava, às voltas também com o banditismo do cangaço, a serviço muitas vezes de coronéis interessados em eliminar seus inimigos. Penava já ia bom tempo, penar que fora a principal causa de juntar tanta gente Antônio Conselheiro em seu arraial do Belo Monte, devastado na Guerra de Canudos, de 1896-1897, ação do Exército Brasileiro contra um povo que o Brasil do Sul via como atrasado e ignorante. Em 1930, um golpe de Estado, apelidado Revolução, põe no poder Getúlio Vargas. A Bahia não o apoiara, desconfiança mútua que resultou na implantação de interventores federais no governo do Estado. Não são bons tempos para os baianos. Salvador estagna, enquanto o interior geme, pois mesmo os preços do cacau entram em queda. 1950-2000. Após a descoberta de petróleo no Lobato, em Salvador, pioneira no Brasil, começa a funcionar em 1950 a refinaria de Mataripe. Nova fase de industrialização se inicia ali. O estado volta a prosperar.
a conclusão do asfaltamento da Rio Bahia, em 1963, interliga o Nordeste ao Sul, para o bem ou para o mal. Conta-se na casa dos milhões os migrantes baianos que por essa rodovia passaram para tentar nova vida longe da terra natal. A Triste Partida, poema do cearense Patativa do Assaré, musicado pelo pernambucano Luiz Gonzaga, também se aplicou ao baiano. Uma prova de fogo para a autoestima das gentes de passado tão glorioso. Mas a Bahia reagiu. A indústria brotou forte em todos os quadrantes do estado, com destaque para o polo de Camaçari. O turismo fez renascer Porto Seguro e outras localidades. A cultura baiana virou referência nacional na literatura, na música e outras artes. A colonização sulista, a partir de 1982, atraída pela iniciativa do baiano de Gentil do Ouro, Pedro Guedes, transforma o Oeste baiano em moderno e altamente produtivo polo agropecuário e agroindustrial. Cada recanto dos sertões do litoral vai ganhando acesso por estradas asfaltadas e a chance de voltar a se integrar à economia nacional. Nem tudo, porém, foi possível resgatar do longo tempo de empobrecimento relativo em relação ao restante do país. Como o país também pouco facilitou esse resgate, as voltas com sucessivas crises e perda de competitividade internacional. De 2000 para cá, ainda não é matéria para historiadores. O baiano do século XXI vai deixando as marcas a ser resgatadas pela história no futuro.